Festa de aniversário em geral é uma coisa que eu acho muito estranha. Já lembra quando você era menor, quando você era moleque, o seu bolo de aniversário era muito grande? Aí conforme você vai aumentando de idade, o bolo ele vai diminuindo, né? A gente fica preocupado com a quantidade de vela, mas tem que ficar preocupado com a quantidade de bolo. Porque quanto menor o bolo, quer dizer que você está com menos amiguinhos. Né? O Galvão Bueno está comemorando um brownie já. Amigos, passados né, dos anos, cheguei à conclusão, por causa do parabéns pra você. Porque naquele momento, tá todo mundo reunido, e todo mundo tinha maldição, mas sempre tem um cara que tá lá que é seu inimigo, assim. Repara, parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Mensagens positivas. Aí do nada aparece um cara e fala, e pra ele nada! Porra, e pra ele, nada, mano. O cara fez uma festa, gente. Sabe, o cara, mó boa vontade, chamou os amigos, tá bem, reuniu, fez o bolo, né, fez o brigadeiro, e pra ele, nada. É bom que seus amigos sempre te defender, falou, não, tudo. E ainda fica puto, então qual é que é? É brigar, mano. Aí vem o argumento que decide tudo. É pique. É hora. Ratimbu, que merda é essa? É pique, é hora Ratimbu. Vou começar a usar esse argumento agora. Vou estar na cama com a minha mãe, sei lá. Chega minha esposa e fala, não é nada disso que você está pensando. Então o que é? É pique, é hora Ratimbu, Maria.